Lembras vezes estou aburrida. Às vezes sinto-me só. Às vezes estou muito contento. E outras vezes estou triste. Alguma vez estou enfadado. E alguma vez sinto-me culpable. Às vezes sinto curiosidade. Sorprendo-me. Puedo sentirme confiado. También puedo sentirme con estar un poco preocupado. La mayor parte del tiempo sinto-me muy paz. Às vezes que tenho muita fome. Às vezes se come cheio.